Coisas lindas, no vídeo de hoje eu vou estar te mostrando dois novos cabelos grátis e mais itens grátis aqui no Roblox. Então o desafio de hoje é comentar a palavra cabelo de olhos fechados. E se você ainda não conhece o meu canal secundário de gameplay, eu te convido lá a dar uma olhadinha. Já tem 3 vídeos e vai ter especial de férias com vídeo todo dia pra vocês. E pra você que tá aparecendo aqui no canal, comente a hashtag Minoto que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. E bora lá! Esses itens, pessoal, e os cabelos eu vi lá no Twitter, eu vou deixar depois pra vocês verem certinho as páginas e tudo mais. Inclusive um deles é do Roblox Event Slake, que eu sempre pego os itens lá deles. Então vão lá dar uma olhadinha se você tiver Twitter e tal, porque eu acho bem legal a gente também dar os créditos pra eles. Mas enfim, pessoal, vou explicar um pouco pra vocês, tá? Esses itens e os cabelos, eles não têm ligação, tá? Na verdade, são dois eventos diferentes. Um dos cabelos vai ser limited e o outro eu acredito que não vai ser limited, que vai, na verdade, sair em um evento que vai estar lançando aqui no Roblox. Isso é bem comum aqui no Roblox, agora mais com essas coisas de limited grátis. E eu vou querer dar um avisinho pra vocês também sobre limited grátis, que eu acho muito importante ressaltar. Eu sei que muita gente não gosta de limited grátis. Eu vou ser bem sincera, eu não sou muito fã dos limiteds. Eu prefiro mil vezes ter que fazer um desafio do que tá pegando limited. Porque, pessoal, às vezes é muito difícil. É difícil conseguir eles, eu mesma devo ter tipo 2 ou 3 limiteds, porque é bem difícil. Então o que eu quero falar pra vocês, pessoal, que eu vejo às vezes muita gente triste, que não conseguiu pegar o limited e tudo mais, não se preocupem, tem sempre limited grátis, quase todo dia tá saindo limited grátis, cabelo grátis. Eu acho que eu já fiz um monte de vídeo pra vocês de vários cabelos limited grátis aqui no canal, então não se preocupe se você não conseguir pegar esse cabelo específico, porque eu também resolvi trazer, né, não só um cabelo limited, mas um que provavelmente vai estar saindo em evento, tá? Então eu vou estar mostrando eles pra vocês, como é que pega, as datas e tudo certinho. Então bora lá! Inclusive, pessoal, um dos cabelos que eu vou estar mostrando pra vocês vai ter ainda mais 2 acessórios acompanhando, tá, pessoal? Eles são super bonitinhos e, infelizmente, eles são femininos, pessoal. Eu não sei o porquê, o Roblox não tem tanto cabelo masculino disponível, é bem difícil eu achar, mas quando eu acho, eu sempre tento mostrar pra vocês, mas dessa vez, infelizmente ou felizmente, é feminino, ok? Então, bora lá ir pro Twitter que eu vou estar mostrando tudo pra vocês. Então, pessoal, estamos aqui no Twitter do Lucky e esse daqui foi o post que ele fez. Ele fala, pessoal, sobre o cabelo e tudo mais e tal. Ele mostra o dia, o horário e tudo mais e tem esse post bem bonito que eu já vou mostrar pra vocês. Mas, basicamente, pessoal, ele tinha colocado que o dia ser no dia 13 de julho, ou seja, hoje, pessoal. Só que aqui no post oficial ele havia colocado que seria às 12 PM West, ou seja, que seria tipo a meia-noite no horário estrangeiro, né? Só que no caso ele mudou o horário e colocou pro horário das 6 PM, porque ele disse que seria um pouco mais justo com as pessoas que, enfim, né, não iam conseguir pegar, porque aqui no Brasil seria mais de 1 da manhã, então a gente com certeza não ia conseguir pegar. E agora com esse horário das 6 PM West, seria um pouco mais fácil das pessoas conseguirem estar pegando. E bom, esse aqui foi o cabelo que ele colocou. Ele é lindo, ele é um cabelo loiro com as pontas rosa, né? Eu sou suspeita de falar que eu gosto bastante de rosa. Ele é um cabelo bem comprido. Ele é super lindo, parece mesmo cabelo de Robux. Eu com certeza compraria um cabelo desse. E aqui, ó, a gente consegue ver ele bonitinho sentar na nossa personagem e ele por fora. Olha como ele é lindo, pessoal. Fiquei apaixonada nesse cabelo. E serão, ao todo, 10 mil unidades, tá, pessoal? Ou seja, você vai ter que clicar lá no link do cabelo e simplesmente tá entrando nele pra tá conseguindo, pessoal. Agora vamos tá indo para o outro cabelo que eu encontrei aqui no Roblox Event Slake. Sim, pessoal, é um evento da Barbie. Eu fiquei apaixonada quando vi, porque basicamente, né, pra quem não sabe, a Barbie vai tá lançando um filme agora, esse mês, e eles aproveitaram pra dar um merchan aqui no Roblox. Então eles colocaram aqui que vai ter esse evento com a parceria da Barbie, tá, pessoal? E que já existe o jogo, só que ele custa 50 Robux e eles vão deixar depois ele pra ter itens grátis. E eu tô muito ansiosa. E aí eles colocaram aqui a fotinho, tudo bonitinha do mapa, né? Que seria Dream House e tudo mais. Bem bonito. E aí eles colocaram alguns itens que são esse colar bem bonitinho, tá escrito Barbie in Iconi Necklace, tá? E aí tem a fotinho, a logo oficial ali da Barbie e tal. Bem bonitinho, achei bem legal. Bem, né? Princesinha da Barbie. E também tem essa bolsinha
Pink Luxury Barbie Purse, que é aquela bolsinha como se fosse mesmo da Barbie, boneca e tudo mais. Eu achei que é bem bonitinha, não sei como fica no personagem, mas eu acho que deve ficar bem legal. E obviamente esse lindo cabelo que tá escrito Barbie Clip Hair, porque tem um clipezinho da Barbie ali, bem bonitinho e exatamente igual o cabelo da Barbie, né? Tanto no filme quanto nas bonecas que a gente tem, pessoal. Então, pessoal, foram todos esses os itens, eu fiquei apaixonada por eles, um mais lindo que o outro, eu gostei bastante, tá com muita novidade, principalmente acho que agora por motivo das férias, eu gostei bastante e eu queria saber de vocês aí nos comentários o que vocês acharam desses itens, pessoal. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado, um super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!